Eles entraram nos estúdios para gravar discos e acabaram gravando essas músicas na vida de muita gente. CD Oasis, Time Flies. Anos de trajetória e 27 grandes sucessos reunidos em um produto histórico. Stand by me. Nobody knows the way it's gonna be. CD Oasis, Time Flies, 1994 a 2009, o som de uma geração.